Olá pessoal, segue mais um vídeo. Hoje estou aqui para mostrar mais uma miniatura. Já deve ter uns dois anos e meio que eu adquiri. Esse Hot Wheels da coleção Car Culture Team Transport, que é esse Porsche Speedster 356 com mais essa Volkswagen T1 picape, essa Kombi, né? Coleção muito linda, na cartela que indica essas três combinações. Esse Skyline que é muito lindo, mas quando eu comprei não vi. Nenhum dos dois eu vi, na verdade. Eu só vi esse, só achei esse cara. E lá nos Estados Unidos na época era bem barato. Paguei, devo ter pagado no máximo 5 dólares nisso aqui. E aqui no Brasil é bem caro quando encontra, pelo menos na internet é bem caro. Colecionando todos. Olha a qualidade dessa miniatura. Vou começar com a Kombi, linda. O desenho fantástico, a pintura muito linda mesmo. Pneus de borracha, lá, os detalhes da roda. E esse aqui é o Porsche, o 356. Olha o detalhe do acabamento desse carro. Pintura. Infelizmente a câmera não ajuda. Vou ter que comprar uma câmera boa para fazer uns vídeos de melhor qualidade para vocês aqui. Tô cada vez gostando mais aqui de brincar aqui com o canal, de fazer as amizades. O que eu faço, olha aqui que legal aqui, ó. Esse 15 lá, de 50 anos, é na época da Hot Wheels em 2018, comemorando os 50 anos. Bem legal. Outlay. Lindo, lindo, lindo esse Porsche. Esse Porsche é muito bonito, né? E esse set ficou bem bacana mesmo, né? Muito legal mesmo. Cartela linda, né? Uma pena, eu queria muito esse Skyline, gosto demais. Carry On. Essa cor de Nissan lá, olha. Então esse Nissan tá muito bonito, né? Mas esse aqui também eu não cheguei a ver, não. Bem legal mesmo. Tá aí, pessoal. Mais uma miniatura que eu queria te mostrar. Já mostrei em algum vídeo atrás, mas muito corrido com outras miniaturas. Queria fazer um vídeo só pra ela, porque ela merece, né? Aqui, ó. Rio Riders Metal. Tá aí. Se gostou do vídeo, deixe seu like. Se inscreva no canal. Muito obrigado pela força até aqui. Pra quem chegou até aqui. Aquele abraço. Até o próximo. Valeu.